Tá bom. 1, 2, 3 e vá! Oi, amigas! Tudo bom com vocês? Nós somos gênias! Gênias, vem sai! A gente é o quê, filha? Gênias! Nós somos gênias agora, meu bem. Ha. E o que a gente vai fazer hoje, dona Malu? Vem, mãe! Mentira! A gente vai fazer suspiro de micro-ondas! Eu não sabia que... Mas eu falei pra você que a gente ia fazer suspiro de... Hoje a gente vai fazer suspiro de micro-ondas, que é super fácil e demora, o quê? 2 minutos. E esse suspiro que a gente vai fazer vai só clara de ovo e açúcar de confeiteiro. Então vamos começar a fazer? Ó, a gente vai fazer com um ovo, porque rende bastante, né? Você vai ter que separar a clara da gema. Ai, isso é sempre uma tarefa difícil, né, filha? Você pode segurar o garfo, por favor? A clara é aqui. Caiu só? Peraí. Claia, na verdade, né? É, conta pros amigos. Só Claia. E amigos. Na sua casa, você tem que fazer em 2 potes, né, mãe? Isso, filha. Pronto, temos aqui uma clara, Aí certo? você mistura assim. Aí você come um pouco, né? Não come não. Que clara crua é ruim. Aí a gente vai usar agora açúcar de confeiteiro. Aí você deve estar se perguntando, Priscila, mas por que você tem 1 quilo de açúcar de confeiteiro? É que eu já usei esse açúcar pra fazer slime comestível. Tem um vídeo aqui no canal de slime comestível. Eu vou deixar passando aqui no card, daí você assiste. E daí usa açúcar de confeiteiro. Aí eu fiquei com isso aqui em casa, um monte. Aí não tem medida certa, porque depende do tamanho do teu ovo. Mas você tem que colocar o açúcar até ficar uma massinha que dê pra você modelar. Eu não sei. Dê pra você pegar na mão, entendeu? Posso misturar ou você quer misturar? Eu quero misturar. Então mistura. Aí você bate tudo isso. Não precisa bater não, na verdade. É só misturar mesmo. Eu acho que vai virar uma massinha de modelar pra gente pegar na mão. Amorzinho, hoje não é um vídeo de massinha no caso. Quando eu falo que essa menina gosta de massinha e slime... Não, eu só vou pegar na mão e fazer no formato que eu quero. E pegar uma das suas fominhas, mãe. E amassar bem pra ficar no formato que eu quero. Aí a sua tela extensa. Aí virar um biscoito. Aí você coloca em um prato ou em um pote. Aí é só você colocando os outros e fazendo bem assim. Aí você espalha um pouco. A few moments later. Vai bastante açúcar, tá? Bastante! Eu coloquei mais uma medida enquanto você tava explicando aí. Pra gente pegar na mão e amassar, né, mãe? Exatamente. Tá meio lento. Vai, põe mais um pouquinho de açúcar. Mais um pouco, metade do pacote, não, brincadeira. Aquele suspiro com gosto de limão. Será que se eu colocar umas gotinhas de limão aqui dá certo? Sabe aquele suspiro que tem um fundinho de limão? Eu gosto daqueles. Mãe, Oi. vamos colocar então uma gotinha de limão? Vamos. Pra ver se fica bom. Vamos então, Vou filha. pegar um limão. Pega. A limão verdadeira, mãe. Pega lá então, pega outra. Ó, já tá bem mais durinha, ó. Aí vamos colocar as gotinhas do limão, pra ficar gostoso. Vai ficar bem gostoso. Acho que tá bom, né? Nossa, rende muito isso. Vai dar suspiro pra 3, gente. Só que aqui, né? Não, a gente não precisa colocar. Ó, é a 4ª medida que eu tô colocando, né? Né, mãe? Eu vi essa receita no Manual do Mundo. Aí eu falei, mentira que dá pra fazer suspiro no micro-ondas, gente. Eu falei, eu preciso testar isso. Ó, vai ficando bem duro, tá Mãe, vendo? deixa eu pegar mais. Agora que tá bem durinho, já dá pra modelar. Agora você vai precisar de um pedaço, uma folha de papel toalha e um prato. Aí você vai colocar aqui, a gente vai colocar o suspiro em cima do prato. Vai, filha, faz uma bolinha. Tá. Tenho medo. Tem medo do suspiro? Não, medo da massa do suspiro. Pronto, já fez. Ó, você faz uma bolinha. Não fica muito bem uma bolinha, mas tá bom, né?
Aí você coloca no prato. Não pode colocar uma muito perto da outra, porque ele vai crescer. E daí não vai um grudar no outro, né? Mas não tem problema. Não tem, né, filha? Se tiver forminha de cupcake de micro-ondas, pode colocar também naquelas de silicone, sabe? E se você tiver bico de confeiteiro e quiser fazer no bico, também pode. Ó. Oi. Bem linda essa bolinha. E a minha mão? A gente vai lavar. Agora vai no micro-ondas e a receita diz que é pra 2 minutos, mas como depende da potência do teu micro-ondas, eu vou colocar de 1 em 1 pra ver como é que fica e também pra não queimar, né? Vai, vamos lá. Oi. Oi. Vamos ver se dá certo. Vou lavar no banheiro. Acabou. Daí você espera, vou lá lavar a mão da Malu, peraí. Será que tá bom? Será que tá bom? Ainda não. Agora é mais um, amigo. Ó, 1 minuto no meu micro-ondas não deu certo, tem que colocar mais um. Mãe, olha. Oi. Uau. Espera mais minutos, mãe. Que é o Mano do céu, tá crescendo. Você é louco, tio, tá crescendo. Ai. Rapidão! 2 minutos! Pronto! Moleque, você é louco, tio. Olha isso. É que virou tudo uma bola só. Mas, ó. Tá vendo? Vamos comer, mãe? Vamos ver se deu certo. Ai, se ficou gostoso. Tá quente o prato, filha, peraí. Tem que dar uma esfriada primeiro, mamãe. Tá um pouquinho quente, né? Peraí, vamos esperar esfriar, tá? Coloca aqui. Ai, posso comer o meio? Ó, experimenta esse pedacinho. Gente, eu acho que dá certo, hein? Menina, eu amo suspiro. Suspirinho com morango. Deixa eu ver. Suspiro com morango? Amigos, é o meu favorito que eu já vi no mundo. No mundo inteiro, filha. Sim. Entendi, só que não temos morango. Poderíamos ter comprado morango. Vamos no mercado comprar morango. Pra comer com esse suspiro. Não acredito. A gente tinha que ter feito bolinhas menores, filha. Então, ó, experimenta esse. Fica muito crocante. Bom? Uhum. Nossa. Deixa eu mostrar de pertinho pros amigos. Pega das pontinhas, tá? Olha isso. Olha só, tá vendo? Eu vou quebrar pra vocês verem. Ah, mano, dá certo, mano. Ó. Viu? Dá certo. Gente, isso aqui, com morango, vai ficar topper. Topper. Agora, dá certo, façam na casa de vocês. Vocês vão amar. Meu, eu desacreditei que desse certo isso. E ele cresce e não precisa ficar batendo um tempão que nem o suspiro normal. Filha, você gostou? Eu também. Os amigos podem fazer. Os amigos vão gostar de fazer na casa deles? Também acho, viu? Façam na casa de vocês, dá super certo. E, meu, só clara de ovo e suspiro, nem demora pra fazer 2 minutinhos, adorei. Aprovado, né, filha? Nossa, amei. Sério. Joinha. Joinha. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que Joinha. Espero que você... Joinha. Deixa um joinha e se inscreve no canal. Tchau. Nossa, ficou muito bom. Ô, filha, vamos lá no mercado comprar um morango? Uhum.